veio iscar outro aqui, não deu tempo, galera. Ó, já tá travado de novo, ó. Não deu tempo de iscar, ó. É isso aí, ó. Tá assim. É, os carpeiros de plantão, as carpas tá riscando, galera. É isso aí, ó. A oxigenação do tanque tá 100%. E as carpas estão riscando muito. É isso aí, ó. Você vê carpa riscando pra todo lado. É isso aí, ó. Tem muita carpa esse tanque. Carpa riscando, a patinga comendo até a chumbada. Tiapa começou a comer ali na parte de baixo agora aí do restaurante, tá ventando sul. E eu tô com o bidiga aqui, ó, fazendo os trabalhos aqui no paredão. Daqui a pouco eu vou lá pra baixo, mostrar pra vocês o que tá acontecendo lá embaixo. Olha que não deu tempo de sair daqui ainda. O homem não deixa sair daqui, ó. É isso aí, ó. Tá moendo. Só um pouquinho, né, bidiga? Só um pouquinho. Ó, tchau, obrigado. É isso aí, ó. Olha lá embaixo, lá saindo também, ó. O pesqueiro tá bonito lá embaixo, saindo lá. Lá pra baixo do restaurante, ó. Pessoal fazendo do Biguá ali. Pessoal da equipe Biguá fazendo os trabalhos lá, ó. Tá top, pesqueiro. Agradecer a todos. A equipe Zulão tá por aí. É isso aí, ó. Agradecer a todos. Menino Tchão tá por ali, ó. Menino Júlio. Toda essa galera. O João tá por aqui, ó. A galera tá por aqui fazendo os trabalhos. Muita gente aí fazendo os trabalhos do pesqueiro do Marco aí. Deus abençoe a todos aí. A oxigenação do tanque tá 100%, o tanque é top, é isso aí, ó. Deu uma variada aí na madrugada aí, mas o tanque tá 100% já novamente aí, tá? Pode vir pescar que tá top. E o peixe comendo, é isso que interessa, galera. Essa é a pescaria aí, o peixe comendo e não tá comendo pouco não, tá bom? Bora pra cá.